pessoal, boa tarde. Prazer estar aqui, podendo falar um pouquinho com vocês e contar um pouquinho da história, contar um pouquinho de, sobre criptomoedas, Bitcoin e também sobre a Foxbit. Eu preciso começar fazendo uma pergunta. Quem aqui tem Bitcoin? Uma boa parte aí da galera, tem uma outra restante que ainda é curioso e está acompanhando o mercado, provavelmente. O ano passado foi um tema que ganhou muita relevância, saiu em vários portais grandes, em vários canais, Fantástico, enfim, vários... Realmente houve muita mídia e muita divulgação a respeito do tema, principalmente pelo preço. O Bitcoin iniciou o ano de 2017 a R$3.000, fechou o ano ali próximo dos R$70.000, uma unidade. Então, muita gente ganhou dinheiro ano passado, enquanto que alguns realmente, pela volatilidade, estão infelizes aí com o investimento no curto prazo. Mas Bitcoin, desde quando eu entendo por gente, desde quando eu comecei a lidar com isso, é um investimento de longo prazo. Eu sempre digo para todo mundo, desde quando eu comecei a lidar com a tecnologia, olha, tenha um Bitcoin. Se tudo der errado, você perdeu R$300. É, quando eu conheci o Bitcoin, era R$300 a unidade. Eu falava para todo mundo ter um Bitcoin. Está passando. Foi. Bom. Eu tenho 27 anos hoje e eu acho que para comentar um pouco sobre Bitcoin eu tenho que voltar rapidamente aí na trajetória, um pouco mais longe aí na história. Eu basicamente em 2011 eu vendia material elétrico lá em Mogi Guaçu, interior do estado de São Paulo, tá? Eu comprava e vendia ali lâmpada, cabo, bateria elétrica, em modo geral. Trabalhava numa loja de material elétrico. Era um negócio legal, como vendas ali estava indo muito bem, mas meu pai me ofereceu a oportunidade de empreender numa transportadora que ele já tinha e estava precisando formalizar. Na época ele já atendia algumas empresas aqui de São Paulo, o pessoal estava exigindo nota fiscal e toda a organizaçãozinha ali em relação à burocracia, e ele estava bem formal com isso. E eu resolvi me juntar a ele e falar, vamos trabalhar, vamos empreender, vamos fazer alguma coisa junto, afinal, o que, que pode dar errado, né? Bom, o primeiro ano foi muito bom, mas deu errado. A gente sofreu um calote, fiquei numa situação financeira bem ruim. E aí, digamos que eu conheci a SPC e Serasa bem a fundo. Tá? Não sei quem que está nessa situação, ou quem já conhece alguém que esteja, mas foi uma aventura ali, uma situação bem complicada naquele momento. Isso aí já era meados ali de 2013. Tá? Eu fazia faculdade de administração em São João da Boa Vista. Comecei a procurar uma maneira, eu falei, cara, eu não consigo mais tirar um salário da transportadora, eu preciso pagar a faculdade, eu só não queria parar a faculdade. E procurando na internet, procurando um caminho de ganhar dinheiro, internet, computador, sempre foi um negócio que eu sempre fui apaixonado, sempre me envolvi em bastante eventos de tecnologia, dormi em barraca lá na Campus Party, desde 2008, desde a primeira edição. Então, sempre foi sempre me vi envolvido com isso. E procurando na internet, descobri ali Bitcoin. Estava um pouco antes da euforia dos primeiros $1.000 ali, final de 2013. E aí Bitcoin estava passando na Ana Maria Braga, estava passando em vários canais ali. E, cara, isso me acentuou a curiosidade. E aí eu fui procurar a fundo, descobri uma corretora na época, brasileira. Depositei R$50. Falei, deixa eu comprar um pouquinho, entender o que, que é isso. E aí o meu R$50 virou 55 em uma semana. Falei, uai, o que é isso aqui? 10% de lucro em uma semana? O que é esse negócio? Como que eu tive esse lucro? E foi aí que eu fui procurar mais informações a respeito de Bitcoin. Caí num grupo de Facebook chamado Bitcoin Brasil. Na época tinha 3 mil membros, hoje tem mais de 120 mil. E ali eu comecei a entender, fui procurar também fóruns, Bitcoin Talk. E porque realmente achar informação nessa época era muito difícil. Informação de qualidade, você jogava no Google o que é Bitcoin, só vinha coisa errada. Ah, Bitcoin é usado para atividade ilícita, Bitcoin é usado para X. Não tinha
um argumento bom de defesa a respeito de Bitcoin. Mas, ao mesmo tempo, isso desperta uma curiosidade, porque esse mercado onde existe mais desconfiança entre as partes, em algum momento usou essa tecnologia, significa que ela é um bom meio de pagamento. E aí fui procurando informação nesse grupo e vi que ali tinha um comércio, a galera negociava Bitcoin ali. Então, basicamente, fazia um post, anunciava, olha, tenho Bitcoin, meu preço é tanto. E negociava pelo Facebook, pelo chat, recebia o dinheiro em conta bancária e o vendedor sumia. Estava tendo golpe para dedéu ali na comunidade. Eu achei que fosse uma oportunidade. Usei meu Facebook pro meu pessoal. O cara ia ver foto da minha namorada, do meu cachorro, da minha mãe. Ia confiar em mim, na teoria. Ia negociar comigo. Achei que fazia sentido. E aí, o que eu fiz? Eu comprava numa corretora já existente, adicionava uma margem e anunciava no Facebook. E aí era assim que eu comecei a venda peer-to-peer de Bitcoin pelo grupo de Facebook. Foi dali que eu comecei a comprar e vender. Realmente fui tendo uma carteira de clientes ali bacana, o negócio começou a crescer. E lembrando que nessa época eu ainda estava com problemas financeiros, banco nenhum ia me emprestar dinheiro, mas eu precisava de capital de giro. Eu comecei a falar muito não para cliente. O cara queria comprar Bitcoin comigo e eu não tinha dinheiro, eu não tinha estoque, vou falar assim, para poder vender para esse cliente. E daí eu descobri um site chamado BTCG. Era de um brasileiro, tá, do Celso Pita, hoje ele não está mais em operação. Mas o que era o BTCG? Era um peer-to-peer lending global em Bitcoin. Eu achei isso fantástico. Basicamente eu anunciava um pedido ali, olha, preciso de... Você podia escolher a moeda que quisesse travar, tá? Ó, preciso de 5 mil dólares em Bitcoin, ou 5 mil reais, ou 5 bitcoins. E adicionava uma margem, um juros ali em cima, e solicitava esse empréstimo. Milhares de pessoas, seja ele americano, japonês, indiano, chinês, não importa, que tivesse Bitcoin, investiam nesse pedido. Uma vez que eu ativasse, eu usava no meu dia a dia como capital de giro. Final do mês eu recomprava os bitcoins e pagava todas as pessoas que emprestaram dinheiro para mim. Às vezes um pedido tinha 200 pessoas que emprestavam. Então era um peer-to-peer lending global, verdadeiramente global. Isso é um belo uso da tecnologia. Enquanto o Banco Central acabou de regulamentar peer-to-peer lending no Brasil, agora tem menos de um ano, eu já fazia isso em 2014, de uma forma global, usando uma tecnologia incrível como o Bitcoin. Tá? Então, isso é um pouco do que ela proporciona. E se você for pensar, parar um pouco para analisar também, e, cara, a informação é global. Mandar um e-mail hoje, chega em segundos, está em outro, qualquer pessoa do planeta está recebendo essa informação. Por que o dinheiro não? Por que o dinheiro ainda tem tanta limitação? Se eu precisar mandar um dinheiro para um parente que está lá no Japão agora, através de mecanismos tradicionais, esse dinheiro vai levar de 3 a 7 dias para o dinheiro cair ali. Cara, com Bitcoin hoje, independente de questões regulatórias, eu consigo fazer isso de 10 a 15 minutos. Isso é global, de fato. Por que a informação é globalizada e o dinheiro não? Essa tecnologia já permite isso na prática. Bitcoin é volátil, o preço varia muito rápido. Cara, existem N mecanismos de você conseguir travar a posição, travar a cotação e se proteger da volatilidade. Então, isso não é um problema para inovar nessa tecnologia. E aí, eu fui crescendo a carteira de clientes, a coisa foi andando. A coisa foi andando e comecei a ter mais clientes porque eu conseguia emprestar, né, ter um capital de giro. E eu conheci o Guto Schiavon lá do grupo de Facebook, lá do grupo Bitcoin Brasil. E uma boa parte da comunidade, a gente tinha uma abertura muito grande ali, conversando entre a gente e tudo mais. E ele também queria empreender. E o meu negócio começou a dar dinheiro, eu falei, cara, preciso virar, ter um PJ aqui, ter uma conta bancária, ter um negócio com isso. Ele queria empreender, na época... ele falou, pô, vamos montar uma exchange. Eu falei, velho, já tem 5 exchanges, vai ser a sexta. Não sei se faz sentido, não sei se é uma demanda. Mas a gente entendeu que eu estava ganhando dinheiro no peer-to-peer, me aproveitando dessa ineficiência dessas corretoras que já existiam. Na época, levava 2-3 dias para o dinheiro cair na conta. Então, era muito lento para comprar Bitcoin. E aí a gente resolveu se juntar. Totalmente online, eu não conheci o Guto presencialmente.
Tá? Ele é de Pompeia, interior do estado de São Paulo, próximo de Marília. Eu de Mogi Guaçu, aqui uma hora de Campinas. E a gente totalmente online, fechou um acordo. E daí eu fui em busca de investidores. Dentre os meus maiores clientes compradores de Bitcoin comigo no peer-to-peer. Dois malucos ali toparam, na época realmente malucos. Que é o Marcos Henrique e o Felipe Trovão. E a gente pôde iniciar toda a parte burocrática e tocar a empresa. Mas toda essa organização se deu através de Hangout, Skype, Facebook, sem nenhum encontro presencial. A Foxbit entrou em operação no dia 10 de dezembro de 2014. No dia 9 de dezembro foi quando eu apertei a mão do Guto e falei, ô Guto, a gente é sócio, né? Valeu, a gente vai empreender junto. E realmente tudo online. O Felipe Trovão, que foi o primeiro investidor que apoiou a gente no início, eu fui conhecer ele em fevereiro. Então a Foxbit já nasceu descentralizada e distribuída. A gente rolou aí um ano, até um ano e meio aproximadamente, trabalhando de casa. Então, trabalhava no meu quarto, o Guto no quarto dele, lá em Pompeia, e era assim que a gente funcionava no dia a dia, por esse período aí de um ano e meio até meados de 2016. Ali. Em abril de 2016, eu tive um novo sócio, investidor anjo, Bernardo Faria, e aí o Bernardo investiu na gente, e através desse investimento a gente conseguiu vir para São Paulo, conseguiu ter um primeiro escritório, que era na verdade um mesão do coworking, aqui em São Paulo, lá na Nova Independência, na Plug Coworking, e a gente montou uma república dos sócios aqui em São Paulo. Como a gente não tinha grana, a gente dividia uma casa entre quatro sócios. Então era eu, o Guto, o Felipe e o João Paulo, na época, que moravam juntos. Então, trabalhar junto, dividir junto, almoçar junto, embora junto. Não deu briga, só uma vez que deu uma leve discussão por causa de uma Nutella minha que sumiu lá em casa. Então, aí, mas foi bom, foi tranquilo. E aí a gente iniciou a operação. Esse foi um mercado que cresceu muito nesse curto espaço de tempo, de 4 anos. A Foxbit vai fazer 4 anos agora em dezembro. E 2014, quando a gente iniciou a Foxbit, as 6 exchanges juntas que existiam aqui no Brasil negociaram 43 milhões de reais juntas. 2015 foi para 113 milhões de reais. 2016, 364 milhões de reais. E o ano passado, 8,5 bilhões de reais. Então, se isso não é exponencial, eu não tenho a menor ideia do que seja. Mas em 2014, esse mercado empregava menos de 100 pessoas no país, hoje já passa de 1.000. Isso só estou falando ainda do ecossistema realmente relacionado a criptomoedas. Se eu for olhar blockchain, toda a estrutura de bancos e tudo que eles estão estudando e investindo pesado em conhecer essa tecnologia, desenvolver coisa em casa, com certeza já tem muita gente no Brasil. E é uma área que vai gerar muito emprego ainda nesse país. E tem muito espaço para empreender. Basicamente, todo o ecossistema financeiro que vocês conhecem, sem exceção, tá? Isso, fundos de investimento, renda variável, etc., a gente consegue replicar de alguma maneira usando o Bitcoin blockchain. Usando criptomoedas, usando essa tecnologia. Tá? Por que eu não faço isso amanhã? Porque eu vou preso, né? Tem regulamentação, então nem tudo dá para fazer assim do dia para a noite. Vou passar um videozinho rápido aqui de 1 minuto. Oi? Sem som. Bom, tá sem som aqui, o pessoal vai arrumando, mas esse novo ecossistema, essa nova classe de ativos, o pessoal pergunta, mas pô, mas Bitcoin vai dar certo? Cara, já deu. Já é um mercado que negocia bilhões diariamente, tem países sérios como Japão, Alemanha, que regulamentaram, independente de se a regulamentação vai ser muito positiva ou não, você tem um fato de países como o Japão se movendo para pensar numa estrutura que dê segurança jurídica para todo mundo que está investindo nisso, é muito positivo para a tecnologia. E isso, claramente, a resposta se dá em volumes. O Japão, ano passado, no começo do ano, negociava menos de 3% do volume global,
e chegou próximo dos 60% no final do ano passado. Então, esse aval, essa positividade em relação à tecnologia e essa segurança jurídica trouxe volume e dinheiro para o mercado. Conseguiu? Não? Eu passo aqui, depois a gente... Outro slide, eu estou tentando... Mas afinal, pô, bacana, legal, tecnologia show, o negócio cresceu, hoje a gente emprega mais de 50 pessoas, mas o que é Bitcoin? O que é essa tecnologia? O que é isso? Por que isso é tão relevante? Por que isso, isso muda a minha vida, muda a minha forma de pensar? Não tá funcionando, passador. Eu gosto dessa frase que ela basicamente fala, cara, todo dinheiro é uma questão de crença, inclusive o salário vem de sal. Ao longo da história da humanidade, muitas coisas diferentes foram usadas como instrumento de troca, desde concha até pedra, enfim, muitos outros mecanismos diferentes como meio de pagamento. E a gente sempre teve... liberdade absoluta para escolher qual era o melhor modelo de troca. Porém, isso mudou algumas gerações, várias gerações atrás, e o governo passa a controlar qual é a forma de pagamento. O governo passa a ter um emissor central e uma energia para realmente dizer qual é o meio de pagamento que você vai usar no seu dia a dia. Não é mais voluntário a escolha do que eu estou usando como meio de pagamento no meu dia a dia. E daí surge o Bitcoin, onde pessoas entusiastas de tecnologia, no começo, criptógrafos, realmente muita gente curiosa, vamos falar assim, não necessariamente grandes entendedores de economia ou não, mas, cara, de forma voluntária, passaram a utilizar esse ativo, passaram a negociar isso, passaram a olhar para isso com outro mais carinho. E eu tenho uma definição que eu gosto, bacana, bastante em relação a Bitcoin, que diz que Bitcoin é uma commodity digital com funções de moeda. Tá? Ele é limitado a 21 milhões de unidades. Então, se eu reunir hoje somente, vamos fazer um grupo específico, vai? Milionários nessa sala que querem comprar Bitcoin. No mundo existe pouco mais de 50 milhões de pessoas que têm mais de US$1 milhão de patrimônio. Já não tem Bitcoin para cada um. Tá? E a escassez gera valor. Maior demanda e vinculada à escassez gera o valor do Bitcoin na forma como ele está. Vou dar uma avançada aqui. Mas hoje o mercado brasileiro representa 0,05% do volume global transacionado. É um mercado muito pequeno, que com certeza dá para crescer muito ainda. Fazendo separação aqui por Bitcoin, você tem a moeda japonesa e americana como dominante aí do ecossistema em relação à negociação. E esse é um pouco do perfil, através de uma pesquisa aí do CoinTimes, perfil de usuários que utilizam Bitcoin no país. Tá? A maioria deles tem conta em bancos digitais. Então, verdadeiramente aí, uma corretora de Bitcoin tem o cliente mais digital que possa existir no ecossistema financeiro. E quem criou o Bitcoin? Cara, esse não é o Satoshi Nakamoto, tá? Esse aqui é o Marcelo, acho que trabalha com a gente lá. Apesar de muita gente poder confundir aí. Mas Satoshi Nakamoto é o nome atribuído ao criador do Bitcoin. Tem algumas pessoas que se intitularam ou foram direcionadas como se fosse Satoshi Nakamoto pela comunidade, apontadas como Satoshi Nakamoto, mas a gente não tem uma definição de quem criou realmente o Bitcoin. Isso pode ser uma pessoa ou um grupo de pessoas. Eu apostaria no Hal Finney, mas realmente não sabemos quem criou o Bitcoin. Isso não é tão relevante. A tecnologia open source, o white paper já foi publicado, e a partir daí isso veio desenrolando
em N outras tecnologias, tendo ela como base. A primeira transação de Bitcoin da história foi a compra de 2 pizzas por 25 dólares. Então foi a primeira vez, 25 dólares no equivalência de 10 mil bitcoins, tá? Então foi a primeira vez que houve uma troca efetiva por algum produto usando o Bitcoin como meio de pagamento. E como que funciona o Bitcoin? Ele tem por trás um mecanismo que não estava previsto originalmente no paper do Satoshi Nakamoto, mas que ganhou muita relevância, não a forma como ele está descrito, tá? E aí o pessoal separou Bitcoin, blockchain, e blockchain é o que se aponta como o livro contábil que registra todas as transações de Bitcoin, tá? Então, basicamente, desde o D0, esse livro contábil ele é replicável, tem centenas de nós ao redor do mundo que tem todo esse histórico baixado, e isso é imutável, inquebrável, podemos assim dizer, e não tem como um governo controlar essa tecnologia. Tanto é que a China proibiu corretoras de bitcoins de operarem, mas ela não proibiu o Bitcoin de modo geral. Como ela não tem capacidade tecnológica, não existe como proibir ou bloquear as transações de Bitcoin, isso poderia colocar o governo chinês em uma posição de fraqueza perante a uma tecnologia. E o governo ser fraco perante ao povo é ruim. Então ele proíbe as exchanges de operarem, mas não pode proibir a tecnologia porque ele não consegue realmente capacidade técnica para coibi-la. E o que, que o blockchain resolve? Basicamente um problema antigo de gasto duplo, que é o problema dos generais bizantinos. É um problema matemático antigo na computação, onde, resumidamente aqui, não o problema dos generais de modo geral, mas todo o ativo, de toda a foto digital, o arquivo digital, eu conseguia replicar ele infinitas vezes. Então, vou mandar uma foto de um gatinho para minha mãe, eu consigo copiar ela 10 vezes e mandar para a família toda. Pela primeira vez, Bitcoin, a tecnologia como ela foi proposta, ela consegue criar uma escassez digital. Então, ela replica a escassez do ambiente físico no mundo digital. Nada, nenhuma outra tech tinha conseguido resolver esse problema antes e colocar isso de uma forma tão brilhante de pé. E daí foi uma possibilidade aí de surgir o Bitcoin. Quando você analisa a rede, comparado a um método tradicional, se eu usar meu cartão de crédito no meu dia a dia, você tem vários intermediários no meio do processo. Enquanto com o Bitcoin, você tem de uma forma tão simples, basicamente somente os mineradores ali validando e mantendo a rede funcionando. Isso permitiu a criação, alguns anos depois, de uma segunda fase da tecnologia, que a gente pode chamar aqui dos ICOs, Initial Coin Offering, que é um paralelo aí ao IPO tradicional de bolsa. Basicamente, eu uso essa tecnologia que me consegue recriar um banco de dados imutável e escasso, né, sem condição de eu recriar ele infinitas vezes, para recriar tokens e criar tokens em cima disso. Eu consigo, por exemplo, vou avançar rapidamente, criar um token que represente o equity da minha empresa, que te dê direito a ações. Eu poderia criar um token que representasse 1 metro quadrado desse salão. Então, pô, eu não tenho dinheiro para comprar esse salão, mas eu posso comprar 1 metro quadrado e ter dividendos em relação a isso. Uma vez que eu tenho a posse desse metro quadrado e alguém alugou esse metro quadrado, eu posso receber dividendos. Preciso do dinheiro? Vou numa bolsa como a Foxbit e simplesmente vendo esse metro quadrado. Então a tecnologia ele permite fazer isso de uma forma matematicamente inquebrável. Muita gente usou os ICOs para se alavancar e fazer captação de dinheiro ano passado. Nos últimos 12 meses aí, superou os 11 bilhões de dólares captados através desse novo mecanismo. E até digo que para a Foxbit não tem mais sentido a gente fazer um IPO e centralizar geograficamente no Brasil e na B3, sendo que eu tenho uma tecnologia que eu conseguiria tokenizar o meu equity e ter um valor de mercado muito maior, porque eu permitiria que qualquer pessoa no planeta conseguisse comprar e vender uma fração ali do meu share da minha empresa, tá? Então, por que eu vou usar uma tecnologia
um ecossistema geograficamente centralizado na B3, se eu tenho uma tecnologia que não tem mais domicílio bancário, não tem mais a figura de uma entidade central. Eu posso realmente estar livre para poder usar isso globalmente. Está passando novamente? Só vou dar um toque para passar. Pode passar. Oi? Bom, um Bitcoin hoje, na verdade, esse preço está desatualizado, está saindo por volta de R$24 mil. E eu preciso comprar um Bitcoin? Tá. Eu preciso comprar um Bitcoin inteiro? Eu preciso comprar meio Bitcoin? Ou um Satoshi em Bitcoin? A última casa, que é a oitava casa decimal do Bitcoin, é chamada de Satoshi. Cara, com essa tecnologia você pode comprar frações. E aqui eu tenho uma frase que eu gosto, que traduz muito o que a tecnologia proporciona, que é basicamente do Pietro Gori: nossa pátria é o mundo inteiro, nossa lei é a liberdade. Isso resume um pouco do que é essa tecnologia nesse novo universo aí, onde eu estou livre para transacionar globalmente. E onde que eu consigo o Bitcoin? Através do peer-to-peer, igual eu fazia ali no grupo de Facebook, no início da minha história, ou através de uma exchange, tal como a Foxbit. Foxbit faz intermediação de compra e venda de Bitcoin. E você pode comprar não só Bitcoin, como Litecoin. A partir de agora, de novembro, a gente deve lançar Ethereum já, dia 20... Não está fechada a data ainda, mas acho que dia 21. A partir de R$100, você pode transacionar na Foxbit, comprando e vendendo Bitcoin. Então, você pode depositar a partir de R$100 e, a partir daí, comprar frações. Quer comprar 10 centavos em Bitcoin, você pode comprar, tendo esse saldo depositado ali na corretora. Obviamente que, com todos os valores que eu citei, não é terra de ninguém. Existe uma preocupação legítima, a gente só aceita dinheiro de transferência bancária. Então não adianta ir com uma malinha de dinheiro lá, não vai rolar. Mas você pode transacionar livremente em relação a criptomoedas, e a única portaria que tem que fala alguma coisa do ponto de vista de governo brasileiro é uma regra da Receita de 2015 que diz que você paga ganho de capital caso haja. Foxbit Invest foi uma nova unidade de negócio que a gente lançou ano passado, focado em grandes contas, clientes que querem comprar realmente grandes valores em Bitcoin. Falo aí de 200, 300, 500 mil reais em Bitcoin ou mais. E surgiu muito esse perfil meados do ano passado, com a explosão do preço principalmente, atraiu realmente gente que estava diversificando e olhando para a cripto como uma parte do seu investimento em renda variável. Uma outra unidade é o Foxbit VIP, então a gente tem as taxas padrão do site, mas se você é um grande trader e quer negociar diariamente, recomendo procurar essa unidade Foxbit VIP lá no site, foxbit.vip, se eu não me engano, ou no menu lateral. Tá? E aí tem algumas várias vantagens em relação às fees negociadas. Uma outra iniciativa nossa foi o portal CoinTimes. Eu não sei quem conhece ou quem já acessou, mas tem mais de 300 artigos publicados no CoinTimes, de vários tipos de assuntos diferentes, seja política, economia, criptomoedas, mas realmente com conteúdo de qualidade. Então, inclusive, quem quiser escrever sobre algum tema e submeter para o CoinTimes, recomendo, pode estar fazendo isso. Alguns programas específicos, semanais, B2B, Minuto CoinTimes, que traz um relatório da semana do que aconteceu no ecossistema. E agora a gente está com o lançamento, que é o Foxbit Lab, que é o nosso braço educacional focado em realmente trazer conteúdo de qualidade, tirando aquela dor da origem ali que eu tive que procurar em portais, fóruns, Bitcoin Talk, grupos de Facebook. Cara, realmente reunindo isso de uma forma simples, direta, usando uma metodologia ativa para realmente ter mão na massa ali, fazer acontecer e ter isso no seu... realmente ter horas ali dedicadas a esse estudo, tá? A gente tem alguns cursos que estamos iniciando. Trader Pro, segurança
e wallet, e independência financeira, e sobre Bitcoin de modo geral, tá? A gente tem outros no roadmap, mas para breve lançamento. Vou passar um videozinho aqui. Cortou o vídeo, né? Que era sobre o Foxbit Educação. A gente está com um stand lá e aqui um presente para vocês, um cupom de desconto, caso queiram acessar algum desses cursos, de 15%. E é isso, pessoal. Muito obrigado. Estou aberto a perguntas aqui agora.